Ai, com medinho. Eu odeio subir. Oh, this doesn't make sense. Wasted money I spent. All you wanted was rent. $100 worth of fake denim. Got no trust fund here. Million plays, no millionaire. But when you're drunk and in despair, you come find me to take out the venom. Mas qual que é? Maior. Ô, Davi, me explica. Não, é porque ele podia ter pensado que você zoou a religião dele. Porque você juntou as mãos e fez. Como é que você fez? Faz de novo. Eu tava entrando no mercado. Tá aberto o mercado. Só que, tipo, ele bateu de frente comigo. E eu pensei nisso na hora, só que ele. Já tinha feito. É. Temos mais um alvo aqui. Será que vai? Meu Deus do céu. Davi, será que morde? Não vai. Ai. Caraca, achei demais. Vocês estão entendendo? Tô muito feliz. Olha isso. Que isso, Jade? Romã, cara. É o amor da minha vida. Olha esse morango. Eu tô no paraíso. Eu tô muito em choque, sério. Eu vi lá da janela, você viu? Eu adoro você gastar romã. Lembra que eu fui Orlando, Jade? Lembro, eu comprei vários. Eu comprava muito. Nossa, eu comprei papinha de bebê esses dias pra comer. Que nojo, Jade. É mesmo. A Cris trouxe talquinho pra passarela, porque ela é um bebê. Eu acho que o mundo deveria saber disso. Ela tá zoando talquinho. Talquinho é uma delícia. Olá, pessoas. É, estamos aqui na escola que eu vou ficar as próximas duas semanas. Mafê está ali no canto. O nome dela é Kings. E eu ainda não tive aula, só tive atividades. Vou ter hoje à tarde. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Então vem comigo. Que atividades? Então, tinha três opções. Eu fui fazer laser tags, eu acho que é o nome. Aquele brinquedinho lá que você vai no escuro e fica atirando nas pessoas. Aí aqui tem uma quadra. A gente tá no horário de almoço, então tá todo mundo na fila pra pegar comida. Aqui é muito gostoso. É uma escola, tipo, pequenininha, mas ó. Tem umas áreas muito gostosas pra ficar. E aqui são as aulas, então ali tem as salas. E tem muitas atividades aqui, então tudo a gente sai da aula pra fazer. Tem atividade na praia, enfim, em vários lugares. E agora é isso, tô esperando a fila dar uma baixada pra eu comer. E eu tô muito contente, tô muito feliz. E esse é o meu primeiro dia de aula aqui. Ontem eu fiz a prova. Fala o nível que eu caí aí. Advanced. Caí num nível muito bom, tô feliz com isso também. E é isso, vou mostrando um pouquinho mais pra vocês quanto foi rolando a viagem. Agora eu vou fazer uma ligação, licença aí. Estamos comendo agora, tô com a Cristininha. Aqui tem várias opções, você pode ver que tem a saudável e a não saudável. Brincadeira. Mas tem várias opções aqui de comida e a comida é muito boa. E aí é isso, agora a gente vai almoçar e depois eu vou ter aula. Vou conhecer meu professor e minha sala, enfim, tudo. A gente tá mandando muito nos restaurantes. A gente saiu da aula, achei que ia vir pedir o pedido. Hã? A gente veio agora no restaurante super fofo, que é um italiano. As meninas queriam comer macarrão. Aí eu vi que tinha uma saladinha de salmão. Já gostei. E aí a gente vai aqui. Vou mostrar pra vocês. Agora a gente tá voltando. Pessoal, já jantamos agora. Aqui é bizarro, escurece tipo 9:30 da noite. Tá rolando o jogo da Inglaterra contra a Colômbia. Então tá todo mundo. E a gente tá na Inglaterra. Então tá todo mundo assistindo. E a gente tá indo tomar um sorvete que a Cris tá aqui. Tá passando o jogo num lugar chamado Inferno. E a gente vai pra lá depois. We built this house with head and the heart, the sweat on our backs, my world in your arms. A place to call our own. We've made a mess, we've come undone. The less we regret, the more that we love. I start to see it all fades back. Got drugs if you need them. Open my feet to breathe.
shed my covers if you wanna sleep. I guess we're both pretty lucky. Esse parque é muito legal, cara. Tem só jovens e estudantes fumando, bebendo. Brincadeira. Só todo mundo sentadinho. Ó, eles ficam sentadinhos ali, de boas. E a gente tá indo comer agora no restaurante grego que eu escolhi. Chegamos! Aqui, ó, 1,50! Para aqui na frente. Na frente do nosso AP. Vai ser perfeito, a gente precisa fazer um cartão agora. Agora vamos no mercado. Tá, vamos. Mano, pensa num peito pra usar isso aqui. Ai, que medo, essa porra que é bom. Olha o baby gnome. Olha o baby. Oh, olha o baby baby. A minha casa vai ter vários baby gnome. Ai, boa noite. Tá faz melhor da próxima vez. Brincadeira, faz isso. Pessoal, hoje, como vocês viram os pedacinhos, a gente foi numa cidade chamada Winchester. Você tem, Cris? Isso mesmo. É, foi bem legal, tem muitos velhinhos, muitos mesmo. Olha aí uns vídeos dos velhinhos que eu gravei. Hoje viemos para uma outra cidade chamada Winchester. E ela é muito fofinha e juro por Deus que só tem velhinho aqui, ó. E agora já voltamos para a nossa cidade que a gente tá ficando. Porque eu ainda não sei falar o nome direitinho com a pronúncia, então para não passar um mico eu não vou falar agora. E é isso, espero que você tenha gostado. Se você curtiu, deixa seu like. E até o próximo domingo com mais um vlog. Isso é quando você fala algo engraçado pra Mafê. Isso acontece.